e continua internado sem risco de morte o policial de 26 anos que foi baleado durante troca de tiros com bandidos nesta madrugada em Araçatuba. Os criminosos estavam em dois carros na rodovia Eliezer Montenegro Magalhães. Em um deles foram encontrados quase 120 quilos de maconha, além de um tablete de pasta base de cocaína. Aguinaldo Fernando de Oliveira, de 47 anos, levou um tiro no peito e morreu ao dar entrada na Santa Casa. O comparsa dele, de 45 anos, foi preso em flagrante. Já o motorista do carro em que toda a droga foi encontrada fugiu por um canavial. A droga apreendida deve ser incinerada nos próximos dias.